Fala galera, e aí, tudo beleza? Pessoal, hoje no vídeo nós temos o unboxing barra review da nova parceira aqui do canal, a Black Falcon. Eu gostaria de agradecer ao canal Noob Ink pela parceria que ele nos indicou, valeu mesmo, muito obrigado. E a Black Falcon, para quem não conhece, é uma loja brasileira e ela é representante oficial da Moto Speed aqui no Brasil. Ou seja, tudo que é novidade da Moto Speed chega primeiro aqui na Black Falcon. Se você não conhece, eu vou deixar o link aqui para você acessar e acompanhar todos os produtos que ela tem lá. E ela não trabalha só com Moto Speed. Então dá uma passada lá e vê. E hoje eu vou fazer um unboxing do tecladinho que ela nos enviou. Então é isso aí. Acompanhe, valeu e fui! E galera, vamos para um box aí seguido de review, né? Vamos estar abrindo essa caixa aí. Um ponto positivo em relação ao condicionamento foi que eu não achei nenhum amassadinho na caixa principal da Moto Speed. Ponto positivo aí para Black Falcon, parabéns pelo acondicionamento. E o padrão de caixa da Moto Speed é geralmente esse mesmo, pessoal, nas mesmas cores. E atenção, não removam essa etiqueta, pois implica na perda da garantia. Você não quer perder a garantia, né? Então vamos dar um speedzinho aí na abertura da caixa, como vocês estão vendo. E ao abrir o produto aí, né, pessoal, nós encontramos o manual de usuário e o termo de garantia, mas se você tem uma certa experiência aí, você já domina facilmente o produto. Em relação à proteção, ele vem com duas espumas laterais, o que ajuda principalmente a proteger os cantos, né, do teclado, caso ocorra algum impacto. Ele também vem com um plásticozinho protegendo toda a parte das teclas lá. E aí está o produto em si. E galera, o primeiro contato que eu tive com esse produto, que logo me chamou a atenção em relação a uma qualidade do produto, foi a estrutura e acabamento desse teclado, pessoal. É excepcional, principalmente em relação a esse plate de metal que fica na parte superior do produto. Nós podemos notar também que a ponta USB dele é gold plated e conta com o logozinho, né, da Moto Speed ali, vocês podem notar. Uma outra observação que eu fiz também, né, em relação a esse produto, é em relação ao cabo dele. Ele não é de nylon, ele é de uma borracha, só que extremamente maleável essa borracha, e ele conta com aproximadamente 1,5 metros de comprimento. Pessoal, após mostrar a parte superior deste teclado, eu resolvi ligar para mostrar para vocês a iluminação. Essa iluminação, ela é rainbow, ou seja, ela não é RGB. Ela conta com setores fixos de iluminação, como vocês podem ver aí, em relação aos tons de luz. Já na parte inferior desse teclado, né, nós temos o escrito Moto Speed bem grande. Nós temos os pezinhos de elevação, né, que vão dar o ângulo ao seu teclado. E também temos as borrachas antiaderentes para fixar o seu teclado durante a jogatina. E também o ABS leitoso, galera, que ele recebe a iluminação em LED. E já em relação ao apoiador de pulso, também chamado de descanso, né, de pulso, desse teclado em específico, é em ABS emborrachado e ele é fixo na estrutura do teclado. E galera, em relação ao ruído, né, para quem já está acostumado com o teclado mecânico, nem vai notar a diferença, pois o som é muito semelhante. E agora vamos testar as fases de iluminação desse teclado aí. E para você adicionar, né, o efeito de iluminação, basta você segurar a tecla FN e apertar a tecla Print Screen. Você consegue ver todos os efeitos que ele possui. E aqui, né, pessoal, nós abaixamos a luz do ambiente para vocês terem ideia de cada efeito. Esse efeito aí, ele é ponto a ponto, ou seja, tecla a tecla, né? Vocês notam que aonde você clica, ele fica, permanece por algum tempo a luz acesa. Esse é o primeiro efeito. Agora esse segundo efeito aí é como se fosse uma onda, né, a partir da tecla que você está clicando, toda a iluminação se expande ao entorno do teclado. Essa terceira modo, né, de iluminação aí são luzes que vão transpassando por todo o teclado de forma linear. Nesse outro efeito aí nós temos
uma iluminação por camada, por setores, e nesse outro modo aí a iluminação completa do teclado. Uma outra coisa bem legal nesse teclado é que nós conseguimos configurar as fases de luz da lateral dele em específico, ou seja, ela consegue ser separada do teclado. E para fazer isso basta a gente segurar a tecla FN e apertar a tecla Insert, que assim a gente muda toda a configuração de iluminação lateralmente. E nesse teclado em específico, né, nós não temos um removedor de keycap, mas facilmente você consegue puxar ele com a própria mão e remover. Vocês podem ver que ele é em forma de cruz, né, a fixação no switch. E para colocar você faz uma leve pressão, não tem segredo nenhum. Então galera, vamos chegando aqui ao fim desse unboxing barra review do CK98, que diferente dos switches mecânicos tradicionais, ele conta com switch óptico, que possui um emissor de luz e também um sensor fotossensível, que em termos práticos, se você for um usuário nível básico, você provavelmente não vai notar a diferença entre estes dois tipos de switch. E galera, vamos aqui para as considerações finais do que eu achei do CK98 óptico. A primeira e principal característica que mais me marcou nesse teclado aqui é a parte estrutural e acabamento dele. É extremamente impecável, principalmente por contar com esse plate de metal na parte superior. Uma outra característica muito importante, por ele ser um teclado óptico, diferente dos mecânicos, você não vai ter problema de duplo clique. Isso é muito importante. O cabo dele tem um tamanho muito interessante, acredito que você não vai ter problemas quanto a isso. E agora, pessoal, alguns pontos que eu acredito que poderiam ser melhorados nesse teclado. Bom, essa é uma opinião particular minha. Poderia ter o cedilha. Eu gosto muito de teclados que tem o cedilha, mas nada que você não vai conseguir acostumar, porque pelas configurações você adiciona o cedilha tranquilamente nele. Uma outra característica que poderia ser melhorada era o padrão de cores dele não ser estático por zonas. Isso nada influencia em questão de uso do teclado. E um outro ponto de melhoria é principalmente em relação ao apoiador de pulso, que ele poderia ser destacável. Tirando isso, não vejo nada de mais agravante no teclado. É um teclado muito bom, o preço dele é acessível e ele é um teclado, galera, de extrema qualidade. Para quem conhece a Motosfit, sabe que é uma marca boa e que vem há um tempo já, né, trazendo aqui no mercado brasileiro produtos de qualidade. Então gostaria de agradecer novamente a Black Falcon. Para quem não conhece, o link dela está aqui embaixo. Acessa lá, confere que eles têm várias marcas. E é isso aí galera, se você gostou do CK98 óptico, passa lá na Black Falcon e confere os preços dele. Valeu, fiquem com Deus e fui!